Aí eu fui pra Barra Grande, fiquei 10 dias, que também lá é super assim. Eu fiquei isoladíssima, eu e pouquíssima gente. E lá tá bem mais tranquilo, assim, sabe? Dá a impressão que você tá em outro planeta, inclu inclusive. Tá bem, bem diferente. Você não tem casa em algum lugar? Eu, eu tinha lá. Vendi a, agora, assim. Porque Sim. na verdade eu comprei uma casa lá para investir mesmo. Eu comprei para vender depois de um tempo, quando tivesse bom. Foi um ótimo negócio, inclusive. Então. É, e calhou de eu, de eu vender na, na hora que eu mais queria, assim, sabe? Pra eu usar esse dinheiro pra reinvestir em outras coisas. Então, eu construí com a Alfa essa casa tem uns três anos. Eu lembro que você postava o projeto mesmo. É isso, aí depois eu sim. vi e falei, caraca, já ficou pronto. Ficou achei pronto, muito rápido É um condomínio de dez casas. E aí, eu vendi agora, tipo, tem dois meses.